Acho que tem que ser por aqui. No Castlevania 64 é o Malus que a gente tem que resgatar no labirinto. Ignorar esses bichos. E aqui tem o Renon. Parece um contrato, mas é muito difícil de ler. Por favor, me desculpe, mas você viu um pergaminho? Ah, é esse. Obrigado, querido. Isso é importante para os meus negócios. Perdoe minha rudez, falta de educação. Meu nome é Renan. Eu sou aquilo que chamariam de demônio. Espere, espere. Eu não sou um inimigo. Meu papel é prover itens úteis para aventureiros no Castelo das Trevas. É uma vergonha um demônio trabalhando, mas alguém tá falando que alguém precisa de ouro. Aí fala para usar o pergaminho para invocar ele, se você precisar dele. Darme, a gente falou muito. Se lembre, me chame. Qualquer coisa, se você precisar. Whenever, eu não sei qual é a tradução correta. Ah, purificador. Ah, aqui outro cristal de save. O bom é isso, né? Que eles colocaram cristais de save em mais locais. O jardim aqui tá mais bonito, estão as texturas mais bacanas. Aqui eu usei a chave. Pera aí. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Trancada do outro lado. Aí tem aqui e aqui em frente. Deixa eu dar uma olhada aqui. Tá, aqui eu destranquei. Vou dar uma olhada aqui. Não tem nada. Ah, esses controles malucos do jogo. Ver aqui. Eita. Isso daí que é o Henry. É, ele é. Puxou pro pai, né? A mãe dele, se eu não me engano, é morena. O pai dele é loiro. Cornel, eu sinto o cheiro de uma criança humana. Você é o Henry? Ele perguntou. Aí ele balança a cabeça, dizendo que sim. Meu pai ficou louco, a minha mãe, ela me disse para correr. Eu não sei o que fazer. Meu nome é Cornel, sua mãe me pediu para ajudar você a escapar daqui. Você falou com a mamãe? Sim, vamos lá. Let's go, né? Come on, let's go. Ah, tentativa de resgate do Henry.
Henry tags along behind. Eu não entendi. Tente levar o Henry para a meta. Seja cuidadoso. Henry não recebe muito dano. Quando Henry é atacado por demônios, sua vida abaixa. Ah, tá. E a vida do Henry não pode ser restaurada. Ah, tá. Tem que manter ele por perto. Ele não pode se pendurar. Ah, tá. Vamos look around. Tá. Vem. Eu nem sei pra onde tem que ir. Ó, essa setinha aqui ela só mostra. Ah, basicamente mostra onde ele tá. Caramba. Deixa eu me curar. Ele me envenenou. Caramba. Esse lance de não poder curar ele que é embaçado. Aí. Chuva. Ah, não. Tá. Deixa ele vir porque ele vem direto pro Henry. Isso que é ruim. Saiu. Cadê o Henry? Tá aqui. Aqui não é. Deixa eu ver aqui. Será que aqui vai? Ah, tá trancado, putz. Tá, deixa ele levantar. Peraí. Vamos lá.
Pera aí, que acho que eu vi ele vindo. Cadê? Aí. Ah não, putz. Tá, vamos voltar. Bom galera, vamos lá. Pior que ele vai direto no Henry, né? Pra dificultar as coisas. Ah não, estamos zoando. Vamos, Henry. Agora foi. É o mesmo portão pelo no qual o Malus foge no Castlevania 64. Tá, você estará bem a partir daqui. Agora vá para a floresta. Quando você estiver usando esse pendente, os lobos vão te vigiar. Aí tá perguntando da mãe dele e o pai dele. Aí fala, vá rapidamente. Faça isso por sua mãe. Ela fez o possível. Aí é que a legenda ela passa automaticamente. Tá, agora ela vai me dar a chave, a Copper Key. Vamos voltar para a mansão. É o meu upload aqui, foi concluído. É aqui. Ah, vou salvar. Ela me dá a Copper Key, só que ainda vou ter que voltar no labirinto. Naquela parte lá do... das rosas, sei lá. Ah tá, agora eu lembrei, isso mesmo. Ah, interessante. Esse, um caso espingente que ele deu pro Henry faz os lobos. Ah, você fez isso, você ajudou o Henry a escapar de forma segura. Que notícia maravilhosa. Enquanto minha criança estiver salva, não tenho mais regrets, eu não sei o que significa. Como eu prometi, eu vou te dar a Copper Key. Espero que sirva bem pra você. Ah, não posso te agradecer o suficiente, jovem estranho. Você adquiriu a Copper Key. Beleza. Agora volta pro labirinto. É meio triste, né? Tipo, a mãe dele vai ficar aqui e provavelmente algum monstro vai matar ela. O bicho aqui é bom pra farmar esses cristais. Nossa, tô cheio agora. Eu gaguejando aqui loucamente.
Ah, sim, pessoal, eu usei um save state naquela parte do Henry, viu? Vamos lá. Bom que agora tem mais liberdade para explorar. Vou ver aqui. Trancada do outro lado. Ah, foi esse bicho que me envenenou. Deixa eu fugir dele. Aí, aqui é um beco sem saída. Que legal. Deixa eu ver aqui. Não. Deixa eu dar uma olhada aqui nessa tocha. Pra ver se eu já passei aqui antes. Já. Andando em círculos. Talvez. Ah, é aqui. Aqui, ó. Usei a chave. Ah, joia. Esse item aqui, ó. Broche de rosa. Aí tem que usar ele lá no começo do. Da mansão, né? Da entrada. As cobrinhas aqui elas causam um pouco dano, mas elas envenenam. É aqui onde a gente veio com o Henry. Ou não? Eu acho que foi aqui mesmo. Vou me curar. Tava coçando as costas, aí não deu pra atacar o caveirinha. Coisa mais bizarra de Castlevania. Duas caveiras, uma moto, uma metralhadora. Beleza. É aqui. Aí eu uso o broche. Beleza, agora eu tenho as duas crestas. Cadê? Ó, cresta A, cresta B e a Copper Key. Só não sei onde usa, né? Vamos ter que descobrir. Eu acho que eu vou por aqui. Salvar o jogo. Beleza. Aí.
pegar aqui. Quarta cruz que eu pego. Aí o limite é 3. Mas se eu não me engano, quanto mais eu pego, vai mudando o efeito. Vamos lá. Ah, tem que achar onde usa essa chave. Copper key. Ali tá fechado. Só uma tocha. Ver aqui. Trancada do outro lado. Aqui não tem nada. Aqui também não tem nada. Deixa eu ver. Acho que eu vou vir por aqui mesmo. Perdidaço. Aqui não tem pra onde ir. E aqui? Ah, tem esse bicho aqui que envenena. Aqui é um beco sem saída. É, vamos vasculhando tudo e descobrindo, né? Será que é aqui? Eu acho que não. Deixa eu ver, ele não tem nada, ele também não. Que a gente veio daqui. Ali tem. Aqui é a parte de trás da mansão. Trancado do outro lado. Vamos ver aqui. É aqui mesmo. Muito bom. Ali acho que tem itens. É o roast beef. Aqui eu acho que dá para destrancar. É isso mesmo. Mas eu não vou voltar não. Purificador. Ah, não dá para carregar mais itens. Ah, agora que elas... Ah, usei as duas crestas aqui. Beleza. Queria salvar, né, antes de entrar.
Ah, não, tô preso. Muito bom. Tô de cima. Ô, louco. Calma, fi. Deixa eu ver. Host chicken mesmo. Isso daqui que é o Guilis de Reis. Aí, derrotei. Na verdade, você não é um mero homem-lobo. Eu não entendi aqui. Quem são essas pessoas, de qualquer forma? Homem com suas habilidades deve ser capaz de colocar em mim. Passa muito rápido. Tô falando da mágica do homem besta. Você é tão excitante. Ele é homem besta, magia. É. Ele no caso é o Drácula, né? Encontrei o caminho escondido. Beleza. Outerwall. Tá. Vamos salvar o jogo. Beleza. E no próximo vídeo a gente continua. Se inscrevam no canal e até o próximo vídeo.